Olá, tudo bem? Como vocês sabem, na semana passada aqui em Porto Alegre tivemos a inauguração da Mostra Elite Design 2019 e eu estive lá como convidada do coquetel de inauguração e eu aproveitei para gravar alguns espaços. Está tudo tão lindo, tão maravilhoso e eu vou convidar vocês. Eu mostrei já isso lá no Instagram. Quem não me segue, eu vou deixar aqui o arroba para vocês me seguirem, para vocês acompanharem o dia a dia de tudo que acontece lá no meu Instagram. E eu vou aproveitar esse material que eu achei que ficou super legal para deixar aqui registrado para vocês no YouTube. Porque hoje é a inauguração da Mostra Elite. Olha só que legal a bilheteria do ano passado. Acho que esse ano é outro espaço. Que bacana, adorei essa impressão de uma torre, né? Da igreja. Que lindo! Agora vamos entrar na festa, né? Tô aqui dentro do espaço do cubo de vidro que era meu no ano passado. Olha que lindo! Agora aqui a bilheteria. Olha que demais! Esse espaço aqui tá lindo! E aí a gente vem encontrando as amigas, né? Esse espaço aqui que é a bilheteria desse ano é da Rafa e do Arthur. Ai, gente, olha que lindo! Demais! Tem que ver pra Ali é o Arthur. Essa daqui é a cafeteria que fica na beira do rio. Pra esse lado aqui fica o rio e ali a saída. Oh my God! E esse cheirinho é de quê? De Marcela, é do teto aqui do ambiente. Gente, vocês não têm noção do cheiro delicioso que tem dentro desse espaço. E é por conta desse teto. Olha que lindo! Muito legal. Olha que ideia legal essas fitas de LED. A gente pode mexer nelas. Adorei! Acabei de descer um andar e subir três. Então, a pessoa aqui está um pouco destreinada, né? Mas cheguei no terceiro andar. E essa parede aqui é toda de vegetação natural. Adoro! Que lindo que ficou com os combogós, né? Diz aí, gostaram? E que tal essa lareira suspensa? Demais! Agora eu vou mostrar para vocês a cozinha da família, que inclui o quê? Inclui os cachorrinhos e os gatinhos. Então, o cachorrinho vai aqui, o gatinho vai ali. Isso no caso se eles obedecessem, né? Eu tenho dois. Sabe qual dos dois me obedece? Exatamente, nem eu. Mas vamos olhar o resto, né? Que tá tudo tão lindo, tão lindo. Aqui a TV para assistir Ana Maria Braga. Aqui mais cachorrinhos, mas esses obedecem. A gente diz para aí e eles ficam aqui.
Mas olha, que demais. Os potinhos para os bichinhos. Ai, tá muito lindo isso. E aqui tem uma bancada, uma copinha. Aqui a bancada espelhada. Ali. Oi! Olha que cuba magnífica. E aqui no meio nessa ilha, essa churrasqueira incrível, de linda. É sério, gente, tem cinema agora aqui. Agora acenderam as luzes. Mas tem cinema. Não sei nem que filme é, eu sei que é com o Harrison Ford. Aqui no escritório de advocacia, olha que legal que a Letícia fez. Ela fez uma recepção aqui na entrada com uma divisória vazada. E aqui ela fez mais dois ambientes ou três. Aqui é uma estação de trabalho, mesa de reuniões. E olha só que legal, aqui ó, tem um desnível em função de uma rampa. E aí ela criou um espaço separado aqui, que é o estarzinho do café. Olha que linda essa lareira suspensa que o Cristiano desenhou. Para vocês verem que eu fiz o sentido inverso da mostra, né? Porque era para subir e eu desci tudo. Eu fiz ao contrário, mas tudo bem. Olha que lindo esse pé de mesa, é um tronco. Não preciso dizer que eu adoro isso, né? Essa mesa fica no ambiente dos Fagundes, homenagem a eles. Tem até um palco ali, que legal. E aqui o espaço gourmet, né? Não podia faltar. Os espaços dos meus amigos ficaram super legais, né? Então aqui fica o convite para vocês visitarem a mostra. Hoje tem mostra, quintas, sextas, sábados e domingos. Visita lá, não perde, porque tá divina, maravilhosa. Vejo vocês lá, hein?